Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Primeiro Passo. Pra quem não sabe, eu sou a nutricionista Thaísa Leal e hoje invadi aqui com essa cara de pão de queijo, de quem acabou de acordar. É pra vocês me conhecerem do jeito que eu sou mesmo. E hoje eu vou mostrar tudo que eu como em um dia. É legal pra inspirar vocês, né? Motivar também. Vocês verem como que numa vida corrida, cheia de trabalho, a gente consegue dar um jeitinho e se organizar. Vai ter muita dica também, então vem comigo. Antes de tudo, já deixa um like aqui no canal. Não deixa de se inscrever no canal Primeiro Passo e ativar as notificações para vocês ficarem por dentro de muitas novidades. Ó, meu dia sempre começa cedo. Aqui agora são 5h40, eu acordei 5h30. Primeira coisa que eu faço, meus amores, beber água. Nossa, dá com sede. Regra básica da vida. Acordou, bebeu água. Lembrem-se sempre disso. É bom pra saúde, pra cabelo, pra disposição, pra tudo. Até porque às vezes a gente tá cansado, mas é porque a gente tá desidratado. E aí a segunda coisa que eu faço, sempre, meu cafezinho. Tava fazendo aqui, ó. E aí eu vou, tomo meu café e vou malhar. Só que eu tô fazendo uma série de lives às 6 horas da manhã, já tá quase na hora, né? Então eu vou tomar meu cafezinho, fazer a live e aí logo depois eu vou malhar. Até já. Cheguei em casa. Já clareou. Gente, olha como é que tá. De tanto frio. Tá embaçado. Eu vou abrir por vocês, tá? Por vocês eu vou abrir. Clareou. Agora eu vou tomar meu café da manhã. Lembrando que, gente... Nossa, olha só. Eu descabelada, que coisa é essa? Lembrando que, gente, o que eu tô mostrando pra vocês que eu tô comendo hoje é o que é adequado pra mim. As quantidades, o que comer, isso é muito individual. É legal pra vocês se inspirarem, terem ideias. Mas o que é pra você comer, a quantidade, etc., só um profissional, um nutricionista pode dizer exatamente. São 7h45 agora. Tô fazendo meu cafezinho da manhã aqui. Vou mostrar pra vocês. Olha, fiz uns ovinhos. E aí aqui eu tenho, não sei se vai dar pra ver, abacaxi, uva com farelo de aveia e semente de girassol. É importantíssimo, gente, comer sementes e oleaginosas no nosso dia. A gente pode ir variando e tal, porque são riquíssimas em fibras, gordura boa, né, que faz muito bem à saúde. Também tem proteína, inclusive. E pra você que não quer, de repente, gastar tanto dinheiro nas oleaginosas, né, castanha, amêndoa, nozes, que normalmente são mesmo mais caras, invistam em sementes. São mais baratas e igualmente incríveis nutricionalmente. Essa aqui é de girassol, eu adoro porque ela é maiorzinha, então dá aquele croque, você mastiga. Mas tem a chia, a linhaça, a gergelim, só que são menorzinhos e eu como até. Só que, tipo, você não sente um croquinho, sabe? Que eu amo um croque. Enfim, é isso. Agora vamos comer, que a gente vai daqui a pouquinho trabalhar muito. Bom, vocês viram que me deu fome no meio da reunião, aí eu não pude falar, né? Mas isso era tipo umas 10h30, 11 horas. 11 horas. Agora já são meio-dia, quase. Vou esperar um pouquinho que eu também não tô com fome. E vou comer alguma coisa. O que eu botei ali, que vocês não sei se vocês identificaram, eram uvas com pasta de castanha. Eu não gosto muito de pasta de amendoim do sabor. É praticamente a mesma coisa e bem mais barato que a de castanha, né? Mas eu realmente não gosto muito do sabor da de amendoim, não. Eu gosto do sabor da de castanha. Amo. E aquela lá é com coco. Coco nunca erra. Gente, vocês vão achar muito estranho mesmo meu almoço. Primeiro que eu vou almoçar a sopa. E vou complementar com um negócio dentro da sopa. Quem é que almoça sopa? Ninguém, né? Mas, gente, sopa é almoço, é janta, tá? É comida. E tá frio. Então sopa é mara nesse frio. Ninguém merece, sinceramente, comer uma salada, um monte de coisa gelada nesse frio. Não dá aquele comfort food, aquela comida confortável que você fica com o coração quentinho, sabe? Olha, eu tenho esse caldo verde de inhame, que eu gravei, inclusive, pro canal Primeiro Passo. Já deve estar aqui no canal. Ele tá assim porque ele tava congelado e ainda tá frio. Quando eu esquentar, ele vai ficar com a textura boa. E ele é vegano, mas você pode fazer com frango, com carne, com o que você quiser. O meu é com tofu defumado. Já vou mostrar melhor. Aí eu vim, botei um brócolis pra refogar. Eu já tinha cebola e alho cortadinhos. Aí só cortei rapidinho o brócolis e tô refogando. E cortei um tomatinho. Ou seja, pra você vai ficar meio assim, nossa, nada disso faz sentido. Mas você vai ver que não vai ficar, no final vai fazer sentido. Inclusive, esse brócolis até ficaria mara de botar na sopa, assim, misturar por cima, porque você mastiga, né? É legal você mastigar, porque dá saciedade. Eu super botaria, mas eu vou botar no pratinho do lado só porque eu tô gravando pra vocês hoje. Mas que considere que eu colocaria. Tudo junto. Ó, gente, eu botei uma parte do brócolis aqui num pratinho. Sobrou pra eu comer mais tarde ou amanhã. Gente, vocês ouviram falando, ah, eu vou guardar pra mais tarde. Eu congelei. Por quê? As comidas prontas, elas podem ficar na geladeira por 3 dias. Isso regra da Anvisa pra restaurante. Mas às vezes aqui em casa eu deixo mais tempo, sabe? Que sobra bem. Também já deixei cebola e alho picados. Porque quando eu pico
uma vez, às vezes é grande, né? Não sobra. E aí eu também deixo por uns 3, 5 dias assim na geladeira e vou usando quando eu quero fazer uma refoga e tal, que é mais prático. E essa sopa, tchanananan, tá aqui já no canal O Primeiro Passo. E aí eu vou deixar até o link aqui no iCard, né? Nem sei, na verdade, se eu vou deixar o link no iCard, mas vou deixar o link aqui, seja na descrição, a galera vai botar aí. Pra vocês encontrarem, eu fiz nesse vídeo o caldo verde, que é aquele caldo que normalmente é de batata, né? Mas esse a gente fez de base de inhame. Você pode fazer com o que você quiser. E também tem um de um creme de abóbora. Mara. Corre lá pra vocês assistirem. E já deixa um like aqui nesse vídeo, por favor. E se inscreve aqui no canal, Primeiro Passo, pra você ficar por dentro de tudo, que tem muito conteúdo mara. E aí eu fiz esse refogadinho aqui, esse tomate, pra ficar mais completo o meu prato. E aí essa sopa, como eu tinha cozinhado bastante, tava naquele pote que tava toda cheia. Botei pra congelar e falei assim, quer saber, eu vou comer essa semana. Aí botei pra geladeira, foi descongelando e eu fui botando no meu prato e comendo durante a semana. E aí eu fiz esses refogados pra complementar a sopa, pra ela ficar mais ainda nutritiva, com mais variedade de vegetais. Agora eu vou comer. Nossa, eu vou comer com a mão esquerda. São 4h44 e só agora me deu uma fominha. O que, que eu vou comer? Assim, de tarde, se eu tenho uma vontade de comer um docinho, eu faço ou um bolinho de coco de caneca. Se vocês quiserem que eu ensine aqui, comenta aí que é assim, coisa mais perfeita da vida esse bolinho. Mas eu vou comer um tapiovo, que faz tempo que eu não como, que essa é a minha paixão da vida. E um pouquinho de água de coco, porque aí já mata uma vontadezinha de doce, entendeu? Eu compro natural, né? De caixinha, aquela industrializada, não, tá? Bora preparar aqui uma forma maravilhosa de você preparar a tapioca com ovo, sujando apenas uma frigideira. É perfeito. Bom, gente, eu usei a peneira porque com a peneira a gente consegue colocar menos tapioca e espalhar na frigideira inteira. Se a gente for colocar a tapioca diretamente na frigideira, a gente acaba tendo que colocar muitas colheres, muita tapioca pra conseguir preencher ela por inteiro direitinho. Então quando a gente usa a peneira, a gente consegue usar muito menos tapioca e deixar espalhadinho, entendeu? Aí você bota os ovinhos, tampa, vamos esperar. Eu amo tapioca assim. E aí, gente, vocês estão gostando de me acompanhar no dia de hoje? Eu tô só dentro de casa, né? Porque tô trabalhando de casa, hoje tô fazendo um monte de plano alimentar, meu computador, inclusive, cadê? Tô fazendo muito plano alimentar pra entregar tudo hoje. Acabei de voltar de fazer a unha e vou jantar, que eu tô com uma fome. São 7h40, mais ou menos. Eu vou fazer alguma coisa pra jantar, o que eu não sei. Acho que vai rolar um omelete, que aí eu posso botar tomate. Ah, tem o brócolinho! Tem o brócolinho do almoço. É isso, então peraí, vou selecionar tudo. Eu vou fazer um omelete. É um omelete ou uma omelete? Vou colocar dois ovinhos, aí vou bater, vou colocar alguns vegetais dentro, que aí eu faço um omeletão, entendeu? Que aí eu só sujo uma frigideira, vai tudo de uma vez, e coloco o brócolis que já tava pronto, separado do lado. Daí, dentro do meu omelete, tem abobrinha. Aí o que, que eu vou fazer? Vou cortar um pedaço. Uma parte eu vou deixar num potinho guardado pra comer amanhã no almoço. Eu já lavei com água e um sabãozinho. Como a gente vai esquentar, não precisa deixar de molho em nenhuma solução. Temos um pouquinho de abobrinha. Teremos também tomate. Vocês gostam de botar o que no omelete, gente? E outra coisa que eu vou botar no omelete é um cogumelinho só. Porque eu tenho que usar aqui pra gravar um vídeo, então eu não posso usar tudo. Cogumelo não se lava, amores. Aí o cogumelo a gente só passa um paninho, uma esponjinha pra gente tirar o excesso de terra, alguma coisa, se tiver. E como a gente vai esquentar, mata todas as bactérias. Aí eu vou cortar piquititito também. Eu amo quando o omelete vira um omeletão assim, que tem mais vegetal que ovo, sabe? É isso, gente! Eu vou agora me arrumar pra dormir, que já são 9 horas. E amanhã eu acordo super cedo. É um dia que eu fico o dia inteiro fora de casa. Ainda tenho que arrumar minhas marmitinhas amanhã cedinho. Espero que vocês tenham gostado de passar o dia comigo, saber o que eu como, conhecer um pouco mais do meu dia a dia. Quem sabe eu não venho aqui e gravo um vlog pra vocês num dia que eu fico o dia inteiro fora de casa. Que eu levo marmita pro almoço, pro lanche da tarde, lanche da manhã. Eu levo, ó, saio de casa a marmiteira. E é isso, gente. Comenta aqui o que vocês acharam. Deixa um like no vídeo. Se inscrevam aqui no canal Primeiro Passo e ativem as notificações. Beijo e fiquem com Deus. Até a próxima.